Quem é você? Eu sou Zenó. Eu sou Pelanca. Bom, isso não precisa nem falar, né? O que é isso aí? Isso aqui é um realejo que eu recebi de herança do meu pai. Que herança pesada. Pior se ele tivesse deixado um piano, né? O que é que você veio fazer nessa cidade? Eu vim cavar a vida, mulher. Tirando a sorte? Tirando a sorte, eu dando sorte, né? Eu podia fazer você ganhar muito dinheiro. Mas pra isso, era preciso que você tivesse cuidado com a língua. Bom, eu pra ficar rico, eu faço qualquer sacrifício. Contanto que eu não faça mal pra ninguém. E olha, podia até dividir com você. Não, eu não quero dinheiro nenhum. Eu só quero que esse povo saiba a verdade. Vamos andando que eu vou te mostrar quem é essa gente. Tá bom, então vamos. Olha, maestro, pega o serviço por 1.000 e diz pros músicos que foi por 100. Isso é roubo, hein? É isso que me revolta. Essa gente precisa saber com quem está lidando. Mestre Bigari. Deus te abençoe, meu filho. Bom dia, seu prefeito. Bom dia. Olha esses dois aí também. Pode estar pensando que o prefeito é amigo dele. Coitado. Ele fala tanto mal do padre. Ah, mas isso é assim mesmo. Nesse mundo, tudo vive enganado. Menos eu. Você é que pensa aí. Aqui nem o padre escapou. Vamos andando que você ainda vai ver muita coisa. Vamos. Coitado. Dá de miséria até a cacunda. Ainda põe banca de doutor. Vai ver que esse charuto é resto de macumba e ele pegou na encruzilhada, tá bom? Sua terra, hein? Parei. Tem mais coisa, hein? Você não viu, foi nada. Tá vendo aquele casal? Ei, casalzinho feliz, hein? Espera. Vou escrever nesses bilhetes a sujeira de cada um. Isso é maldade, hein? Mas precisamos mostrar a verdade. Eu acho que você vai mostrar o caminho da cadeia pra nós. É de manhã, vou trabalhar.